Bobo. Chacal. Se ilicia pe mânal ca bol, ca la ito fiu din atot. O Iorgo. Pastro Iolu. O Iorgo zine... A tot treaba o. Ne, ne, treaba, treaba de voi. Da, e basă. Live, live. Isso, pai, desculpa só quando é esse mesmo que você para ali. Vamos ver. Aqui tem uma vez. Ah, telefone se abre, é que eu penso, né?